Banheiro? Sim. Banheiro. Vaso? Não. Tá, toalha? Não. Tá no box? Tá em cima da pia? É joia! Fala, moleques e bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje, tô aqui com as meninas pra fazer um vídeo muito legal pra vocês, que eu tenho certeza, mano, que vocês vão gostar demais, porque é um minigame super da hora, tá? É um minigame bastante parecido com o raio-x que a gente já fez umas duas vezes e vocês curtiram muito. Só que hoje, ao invés de ser raio-x, vai ser com toalha, ok? Então, como vai funcionar esse desafio aqui, esse minigame? Nós vamos formar duas duplas, dois times, né? E aí, o outro time vai pegar, vai entrar ali no banheiro e tem papéis ali dentro, né? E aí ela vai escrever qualquer coisa, objeto, fruta, animal, qualquer coisa, e vai colar aqui na parte da barriga. Ela vai se cobrir com toalha, sair e pum, abrir. Aí um do outro time vai ficar na frente e o outro vai ficar atrás. O de trás precisa adivinhar qual que é aquele objeto, entendeu? Qual que é aquele negócio que tá aqui na barriga da outra, só que ele vai estar atrás. Então ele vai perguntar pro time dele: ah, é objeto? É animal? Ah, é vermelho? Ah, é roxo? Ah, é não sei o que. E aí até que ele vai chutar e, né, ver se consegue adivinhar ou não o que é. Só que, detalhe, cada rodada é um minuto só, então é bastante complicado. Vai ser uma rodada de cada, né? Então é duas rodadas por time e quem fizer mais pontos ganha. Ou seja, o máximo de pontos que deve fazer é dois, né? E aí quem fizer dois ganha, tá bom? Então se o outro fizer um e o outro fizer zero, se o outro fizer dois e o outro fizer zero, ganha do mesmo jeito, tá bom? Então esse é o vídeo. Eu acho que pode ter ficado um pouco confuso pra vocês que estão ouvindo, só que na hora que a gente for fazer, vocês vão entender, tá bom? Lembra de deixar muito joinha no vídeo, muito like. 100 mil likes é a meta. Vai. Tem que ter 100 mil joinhas nesse vídeo, tá? Porque é um minigame novo e, mano, vocês têm que deixar aí o joinha no minigame novo. Lembra de se inscrever no canal pra gente chegar a 24 milhões. Lembra dos horários de vídeo, que é meio-dia, 2, 6 e 8, tá? Verifica se você tá inscrito no canal ainda, porque o YouTube tá bugado e, mano, ele tá desinscrevendo muita gente. Então vê aí no canal se você tá inscrito. E é isso, a última coisa pra você seguir aqui no Instagram, segue aqui em cima, porque lá eu tô postando várias coisas entre as gravações, então você fica ligado lá, tá bom? Agora, vamos tirar 2-1 aqui pra ver quais serão os times. Quem tirar igual é o time, tá bom? Então, vamos lá. 2-1, 2-1. Tá, então eu e a Virgínia somos um time e Ana e Letícia são o outro time. É que você, ok? Fez assim, eu só vi um de cima, eu falei, ah, todo mundo tirou um. Então, vamos lá, galera, vamos começar esse negócio. Ó, quem vai escrever primeiro? Vamos tirar de quem um pouquinho, pra ver quem começa. Já quem? Bom, tá, você quer começar adivinhando ou que a gente adivinha? Eles adivinham. A gente adivinha? Então, beleza, vocês aí decidem quem vai começar. Fechou? Então, vamos começar. Vamos lá, então, tá pronta, Moscone? Tá, ó, vou abrir, hein? Ó, detalhe, pode ir. Eu vou ficar nas suas costas, a Virgínia vai ficar na sua frente. Quem vai dar as dicas é a Virgínia, tá, ok? Lá. Então, vamos lá, a Letícia já tá sabendo do objeto, né? Então, vamos lá, 3, 2, 1, pode abrir? Tá, vamos lá, cronômetro vai ser ligado. Um minuto, ok? Vamos lá, 3, 2, 1, valendo! É um objeto? Não. Fruta? Não. É animal? Não. É eletrodoméstico? Não. É vermelho? Não. Ai, caraca. É roupa? Não. Nossa, velho. Vai, Vi. É qual a cor? Eu posso falar? Pode. É verde por fora. Verde por fora? É comida? É. É comida! Ah, tá, é comida. Ai, meu Deus, 40 segundos! É de fritar? Não. É de comer gelado? É gelado ou quente? Do jeito que quiser. Ai, meu Deus! Salada! É salada? Não. 5 segundos. Melancia! Não é. Melancia. Abóbora, velho. Abóbora? Abóbora! É vegetal, legume, sei lá, não é fruta. Legume, não é fruta. Verde? É, abóbora. Pra mim, abóbora é laranja. Por dentro, fora a casca dela, que cor?
Nossa, pra mim a abóbora sempre foi laranja. Não, ela é meio verde, meio laranja, né? É, madura, meia. Nossa, não, bom. A cara dela. Lógico que não, gente. A casca dela é verde, escuro. Agora tem aquelas abóboras de Halloween, né? Que é aquelas abóboras perfeitas. A abóbora que eu comprei, como é que é o nome? Aquela lá? Nossa, não sei, mas essa abóbora que eu vi era laranja. Tudo bem, tudo bem. Então, ok, erramos esta primeira prova, tá? Não acertamos. Então, 0 pontos pra mim e pra Virgínia, tá? E agora é a nossa vez de adivinhar, só que quem vai adivinhar é a Virgínia, ok? Então, vamos fazer alternado? Não, vamos alternar. Tá, então beleza. Agora elas vão adivinhar, tá? Então, quem de vocês vai adivinhar? Quem vai dar dica e quem vai adivinhar? Tá, então Letícia vai adivinhar, eu vou escrever, tá? Então dá a minha toalha, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pode ir? Vamos lá. Ai, meu Deus. Se posicione. Tá pronto. Vai. Letícia vai pra trás. Vai, amiga. Quem vai adivinhar é a Ana Moscone. Vamos lá? Sim ou não, tá? 3, 2, 1 e... Ok. Tá. Agora, 1 minuto, hein? 3, 2, 1 e vá! É de comer? Não. É brinquedo? Não. É... Que cor? Mia. Não tem uma cor... Ah! Tem várias cores. Ah, é... Roupa? Não. É... Vai mais rápido! Já sei! Eu tô pensando! Ó, ai, fala! Ó, é... Ó, é... Mas é o quê? Minha, fala! É de usar! Não. É de quê? É de usar, mas... É de usar. É de usar. É tênis, calçado? Não. É... Cabelo? Não. É... Boné? Não. Ai, meu Deus! Miga, é igual, nunca jogou stop, vai falando as coisas. É, falar, tipo... Cidade? Não. 15 segundos. Agora a gente vai pra mais uma rodada que, no caso, você vai adivinhar. Mano, né? E Letícia que vai colocar o objeto. Então vamos que vamos, que agora, se a gente fizer um ponto, a gente fica, mano, a um passo da vitória. Fechou? Vamos lá! Vamos lá então, Letícia, pode abrir? Vou ficar posicionada aqui já. Abrir, vai lá. Vamos lá, agora eu vou dar as dicas, velho. Vamos lá, lembra de abrir aqui, tá? 3, 2, 1, pode abrir. Tá legal? Ok. Calma, calma. Tá, vamos lá, 1 minuto. Vamos lá. 3, 2, 1, vai! É animal? Não, não é. Objeto? É. Tá na cozinha? Não. Quarto? Não. Sala? Não. Vaso? Fica na mesa? Não. É... Continua falando os lugares. TV? Negócios. Não, continua falando os lugares. Banheiro? Sim. Banheiro. Vaso? Não. Tá na toalha? Não. Tá no box? Tá em cima da pia? É de pia. Pasta de dente? Escova? Não! É... Creme? Não! Barbeador? É... Gilete? Acertou! Pra gente. E agora? Ai, meu Deus. Tá tudo nas suas mãos, Ana Moscone. Obrigada, pelo menos nas minhas. Porque se você acertar, empata. Aí vai pra uma rodada extra, que daí a gente vai mudar algumas regras. Ah. Se você errar, é ponto aqui. Não é ponto, a gente fica num ponto. Não, só. A gente ganha, porque acaba. Acaba. É, uma de cada só. Então, vamos, que agora essa é a última rodada, galera. Ó, coloca nos comentários aí quem você acha que vai ganhar. Coloca, eu quero ver se você vai acertar. 5 segundos pra você colocar. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Agora vamos ver se você acerta, Ana Moscone. Pode ir lá pra dentro. Eu vou lá pra dentro. Virgínia, pode ir lá pra dentro. Ele bugou. A gente vai ver. Vai, vai! Então
Vamos lá, então. Preparada? Minha vai ficar cagada que nem eu fiz, hein? Vai! Meu, deu um bug. Tchan, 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 tchan. Rodada final. Rodada final. Oh, my God. Vamos lá, hein? 2, 3 e... Abriu? Nossa. Agora é complicado. Calma aí. Um minutinho. 1, 2, 3 e vai! Cidade? Não. É objeto? Não. É animal? Não. É eletrodoméstico? Não. É... YouTube? Não. YouTube? YouTube. Comida? Não. É... meu Deus do céu. Nossa Senhora. País? Não. É... tá no banheiro? 30 Não. No quarto? Tá. Tá no quarto? Tá. Mas, tá, é objeto, não é? Não! É. Cobertor? Não! É, vou dar uma dica, não tá no quarto, tá? Não, você vai pelo lado errado, não tá no quarto. Não tá no quarto. Vai! Figurado, tá, você tinha figurado. 15 segundos! Mesa? Não! É chão? Não! Teto? Não! É. Cama? Figurado. É, faltou falar corpo, né? Tipo... Nossa, mas é muito difícil. É buga, velho. Você parece que já falou, não falou. É muito difícil, mas tipo assim... Cara, massa. Sim, mas eu acho que gostei desse. Esse daí. Eu acho que gostei dessa brincadeira também. Juro, é massa. É divertido. É bem da hora, tá? E, velho, é isso aí, ó. Brincadeira nova. Deixa o seu joinha aí, muito like. Muito, muito, muito like. Você pode até adaptar, a gente pode fazer diferente. A gente vai fazer mímica na frente. Pode fazer coisas assim e tal. Ou a gente pode fazer só, por exemplo, valendo só coisas que são do parto. Só coisas que eu acho que é um pouco mais fácil, né? Mas, enfim, gente. Ó, se vocês quiserem que a gente traga mais esse tipo de vídeo, 100 mil joinhas, tá bom? Lembra de se inscrever no canal pra você não perder nada, ativa o sininho pra receber as notificações e fica ligado todos os dias, 12:00, 6:00 e 8:00. Segue a gente aqui, segue lá, fica ligado em tudo e um grande beijo pra todos vocês, tamo junto demais, valeu, falou e tchau! Não saia do vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, são vídeos bem legais e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, clica aqui rápido pra vocês poderem assistir, que vai ser muito massa, vai ser muito legal, então clica aqui rápido, vai.